Alô pessoal, estou aqui de volta na Casa Bela em Maré Mansa para anunciar o grande feirão de eletros Casa Bela em Maré Mansa. É nessa sexta e sábado, dia 24 e 25 de outubro, venha aproveitar. Olha só a oferta que eu estou trazendo para você. Tablet da Multilaser. Esse tablet tem um processador Dual Core com 8 GB de memória, garantia de um ano. Esse tablet Cardoso custava R$399. Nessa sexta e sábado, ele vai custar apenas R$199. É incrível essa promoção. Você só encontra na Casa Bela em Maré Mansa. E agora o nosso recado é para você cuidar da sua saúde. Temos aqui a fritadeira Cadence totalmente sem óleo. Para cuidar da sua saúde, essa fritadeira custava R$499. Nesta sexta e sábado, dia 24 e 25 de outubro, no grande feirão de eletros Casa Bela em Maré Mansa, você vai comprar essa fritadeira por apenas R$359. É isso mesmo, R$359. É inacreditável. Venha conferir essa grande oferta do grande feirão Casa Bela em Maré Mansa de eletros. E o grande feirão de eletros Casa Bela em Maré Mansa não para. Tem esse refrigerador aqui que ele custava R$999, lançamento da Smalltech. Hoje você encontra na Casa Bela em Maré Mansa, sexta e sábado, por apenas R$699. Isso mesmo, R$699, um refrigerador lançamento da Smalltech, muito econômica, letra A. Venha conferir, estou te aguardando. O grande feirão de eletros continua com aquela novidade. Foi um grande sucesso, então retornou o Estoura e Ganha. A cada R$500 em compras, o cliente estoura o balão e ganha o brinde surpresa. Parabéns, você acabou de ganhar uma prancha da Casa Bela em Maré Mansa. O cliente já sai com o brinde na hora, não é sorteio. Então é isso, gente. Até o nosso próximo encontro. Casa Bela em Maré Mansa. É de casa, é da gente.